likes aí, molecadinho do canal do Coruja, que aguarda ansiosamente os videozinhos do canal, videozinhos de domingo aqui, a galera dois tempos em peso. E mais um monte de outras motocas também. Domingo de manhã aqui na Pracinha do Atlético é o dia do encontro. É o encontro que faltava na sua vida. Trocar ideias sobre motocicletas, trocar ideias sobre ideias, trocar motocicletas por ideias, trocar... enfim. Galera, firmeza aí, ó. Eu vou fazendo uns cortes no vídeo, dos vídeos, para que você não pule e não perca os seus dedinhos, porque a catiça da velha linguiça foi lançada. Mais uma vez, esse domingo representou a galera aí, representante dos representáveis respectíveis, dos respectivos motociclistas. A gente não pode fazer piada desse tipo, que às vezes os caras ouvem, não entendem e depois falam que a gente é burro, né? Teve um cidadão aí que assistiu o vídeo que eu mandei na moto do Val, um vídeo antigo, que eu zoei a motoca dizendo que o barulho da motoca parecia que chamava o nome do dono, Val, Val. E aí o cara acho que não entendeu a piada e achou que eu era burro. De certo que colocaram um gravador no escapamento da motoca pra reproduzir o nome do dono, né, véi? Às vezes dá uma vontade de parar de gravar por causa desses... Tornado tesão, só tem motoca tesão, véi. Se você tem uma motoca tesão, traga a... Deixar os rapazes acelerarem aí. Enquanto eu só observo. A galera fervorosa, a galera pentecostal aqui do rolê. Só não tem dízimo, moçada, fica frio. E vamos nessa que tá bom a beça. Carai, velho. Ah, é legal também quando não tem muita, que daí não dá muito, não parece que é muita muvuca, né? Quando a galera vier aí do rolê e tiver muita gente, procura andar um pouco mais passado, não sair muito amontoado, né? Porque senão a pessoa que vê na rua acha que tá fazendo zone e na verdade, não é. Pelo menos não era pra ser, né? Curvinha assassina, a gente não pode cortar, né? Vai que... Deitando a motoquinha. Vai aqui. Aqui eles vão largar. Aqui tem uns largados. Mais uma largartixa, largadinha da moçada aí. É legal, sem perigos constantes, sem aventuras muito perigosas. Sempre sem muitos veículos, ó, sempre livre pra poder ver a frente, né, ver as costas, ver os retrovisores, as retaguardas. O céu está lindo, maravilhoso. Aposto que você olhou para o céu. E olhou também para essa tornada amarela que passou. É, eu olhei os pensamentos, tô pensando o que é, velho. Ah, tem CG, tá tendo. Ah, vai.
Olha aqui, muvuca. Beleza, legal. Gente com garupa, gente com os namorados, com as namoradas. E assim segue o rolê. De domingo, de manhã. Cara, essa caixinha do madeiro aí tá grande, hein, velho. Maior que a caixinha do bezerro do vídeo passado. É isso aí, molecadinho, espero que vocês tenham curtido esse videozinho. Pra você que participou do videozinho do rolezinho de domingo, espero que você tenha se visto e tenha se paquerado, tenha se gostado das imagens, tenha se copiçado. Isso é muito bom a gente se ver na TV, né? Vamos entrar direitinho aqui, já pegando a Ulisses Vieira, que é a rua de casa. Já encerrando esse videozinho, espero que vocês tenham curtido. Ah, lembra de uma DT200? Que eu fiz um vídeo fazendo a instalação do YPVS, de um painel digital, é essa preta aí da frente. Ela, na verdade, não é preta, ela é azul escura. O tanque azul bem escuro. Aí, ó, ficou 100% a motoca, que eu tava ajudando o brother a montá-la. Acho que demorou aí uns 8 meses, mas concluímos o projeto e ficou muito bem, ficou muito interessante a motoca. Mais uma vez agradecendo a galera que participou até o fim desse vídeo, vou ficando por aqui. Falou, valeu! Há uma CRF250 aí, ó. A galera sempre pergunta, sempre tem dúvida, se é o mesmo motor da CRF da pista. Não, não é o mesmo motor. É um motor bastante avançado, 250 cilindradas, refrigerado a água, mas é claro que não é um motor de pista, né? Isso é um motor urbano, ó. Eu vou ficando por aqui. Falou, valeu! Fui! Câmera aqui que tava filmando vocês, ó. Deixa eu ver. Você pode olhar na câmera? Hã? Ali, ó, na coxinha. Isso, fica piscando, mostrando que tá filmando. Tá filmando? Você que tava querendo ver? A gente tem medo deles pôr a mão, corta a mão se pôr a mão. É, vai correndo, é, filma. Dois. Imagina você segurar aqui assim, com as duas mãos e fazer levantar você lá em cima. Que legal. Garoto esperto. Que dozinho. Você viu que legal? Mas eu quero que não. Você tá gravando, amor? Hã? Você quer ver ele de novo? Você quer ver de novo? Agora acabou a minha bateria. Eu tenho que ir lá em casa carregar de volta. Ó, tem uma bateria aqui dentro. É a comidinha dele. Se ele não tiver alimentado, ele não voa. Beleza? Viu que legal? Dá tchau pra ele. Tchau. Valeu.